E aí, galera, beleza? Fala, meus loucos por carros. De boa com vocês. Vamos. Tá piscando aí, vamos gravar. Tamo aqui de Onix hoje, não lembro. Uma galera que fazia tempo que pedia pra mim fazer um videozinho com Onix. Faz tempo que eu não faço, né? Faz muito tempo. Aliás, acho que os últimos vídeos que eu fiz de Onix deve ter sido, acho que quando. Aliás, quando eu comprei a GoPro, né? Lá em janeiro, cara. Desde então não fiz mais. E é isso aí, bora. Dá uma voltinha de Onix. Tá com 19.136 km. Fez a revisão agora ontem. Ontem não. Sexta-feira fez revisão dos 20 mil por tempo. Porque bateu um ano antes de dar os 20 mil quilômetros, né? Até que tanto que fez revisão com 19 mil redondinho, sabe? Então, depois eu vou contar mais detalhes pra vocês. Já precisou, inclusive, trocar dois pneus, cara. Então, não gostei da qualidade dos pneus que vieram nele. Aí eu conto mais pra vocês sobre a marca do pneu que entrou, forma de pagamento dos pneus. Simão, vou fazer um vídeo agora sobre a revisão, entendeu? Especificadamente. E a revisão em si, né? Quanto que custou e tudo mais. Que foi bem barata. A revisão em si eu até achei barato, né? Bacana, assim. Eu esperava até mais, né? Porque a primeira revisão dele foi cara, a dos 10 mil, cara. A dos 10 mil foi bem cara. Então eu vou fazer um vídeo. Eu tinha até prometido, né? Fazer vídeo das revisões do Etios e desse aqui, que estão com menos quilometragem, né? O Etios acho que tá com 23 ou 24. Faz tempo que eu não vejo ele também. Né? Não entro nele, né? Tá lá em casa na garagem. Então tem que dar uma olhada, inclusive depois no Etios, quanto que tá de quilometragem. Mas o Etios já fez a dos 20 mil quilômetros, porque inclusive eu levei, né? Mas eu vou fazer um vídeo pra vocês justamente do. Como é que fala? É, fazer um vídeo pra vocês. Fazer um videozinho sobre a revisão dos 20 mil do Onix. É, aí, conforme eu fizer, né, dos 20 mil, eu já vou pegar fazer a dos 10 e fazer também a dos 10 e dos 20 do Etios. Ai, desculpa, perdão. É isso aí. O Onix, cara, o Onix é um carro gostoso de dirigir, cara. Puta, juro por Deus. Dos populares, digamos assim. Cara, você não ouve nada lá fora. A borracha de vedação dele é dupla. Se você for ver nas portas. Cara, o Onix é top, cara. Assim, isolamento acústico dele, olha, nota 12, entendeu? Nota 12. 0 a 10 é 12. O motor que eu acho que deveria ser um pouquinho mais moderno, talvez. Mas sim, o motor não falta, obviamente, não falta potência. Mas também não é aquele motor que sobra potência, entendeu? É um motor ideal pro carro, como eu costumo falar. 1.0 já falta bastante motor. Depende do uso também, né? Mas 1.4 ele é o ideal no Onix. Mas não sobra nem falta. Cara, ele é muito acertadinho, né? Em curva, né? O Onix é um carro muito gostoso de dirigir. Ele em curva ele segura muito bem, ele é muito equilibrado, não sai de traseiro, não sai de frente. A suspensão desse carro, cara, é muito bem acertada, cara. Vou falar pra você. E ele não é duro, cara. Eu acho o carro confortável. Ele é muito bem acertado esse carrinho, cara. Ele aí dos populares hoje com certeza seria uma das minhas escolhas. Aí seria ele, com certeza. Porque é um carrinho assim que, se for ver na concorrência, cara, o preço às vezes é maior e o carro não oferece tanto dirigibilidade, entendeu? Tanto conforto igual o Onix. O acabamento dele acho bacana, esse acabamento da Chevrolet. Pelo menos do Onix aqui tá bacana. O painel, né, o desenho assim, né, que esse MyLink e tudo mais, cara, parece até que o carro não é de valor inferior, sabe? Esse painel eu costumo falar que é valor, que parece de carro de 60 para cima, entendeu? 60 mil para cima. É bem bacana esse painel dele, o desenho, né, em si. Ele é bem longe do vidro, sabe? Eu gosto de painel assim. Volante também, esse volante do Cruze, né? Acho bem interessante com as pegadas esportivas aqui. Só uma pena não ser de couro, né? O couro é só na automática LTZ. Mas mesmo assim, cara, nossa, muito bacana. E é claro que o LT, esse aqui é o LT, por exemplo, com o MyLink.
ele vai faltar aí vidro elétrico atrás, retrovisores elétricos, que eu acho que já poderia vir, né? Por ser um carro aí, hoje, de 42, dependendo da região, né? 42 mil. Então, não sei. E o que eu não gosto é que ele é de revisão de 5 em 5, né? Sim. A revisão dele, revisão mesmo, é de 10 em 10. 10, 20, 30, 40. E assim vai. Mas a troca de óleo dele é de 5, aí faz na revisão de 10. 15 tem mais outra, na outra revisão de 20. 25 outra, entendeu? É intercaladinho assim. Então, de 5 em 5 mil você tem que ir lá e deixar, tipo, sei lá, quantos mil reais lá. Não, quantos mil reais não, caralho. Ela deixar tipo 200 reais e tudo mais. Tem que trocar o óleo. Assim, em parte, se for ver por cuidado, assim, por mim, eu até veria por um bom lado, é que, porra, cara, o motor do seu carro vai ficar limpinho se você seguir esse plano de manutenção. Porque, cara, de 5 em 5 mil você vai estar trocando óleo, cara. O motor do seu carro vai ficar limpo, entendeu? Não vai criar borra. Aliás, até penso que isso é por causa disso, porque o óleo em si ele dura os 10 mil. Mas a GM evita esse tipo de prática. Querendo ou não, é uma forma de explorar o consumidor? É, cara. Mas, putz, você vai ter um carro aí sempre com filtro e óleo... chama? Um dia, entendeu? Motor limpinho, sem borra. Tem que pensar por esse lado também, cara. Mas você vai gastar um pouquinho mais de dinheiro. Esse é o lado ruim também. Mas, sei lá, galera. Eu acho legal e... Pô. Sim. Na parte do dinheiro, eu acho que eles deveriam fazer um plano um pouquinho mais barato. Porque, porra, 200 pau, cara... Poderiam fazer, sei lá, a troca, a gente faz por 150, algo do tipo. Então, poderia ser assim. Bom, pessoal, é isso aí. Depois eu vou fazer um vídeo falando da revisão dele, tá? Tudo certinho, especificado o que trocou, sobre os pneus que já acabaram. Tranquilo? Então, um abração forte pra vocês. E a gente se vê na próxima, meus loucos pro carros. Tranquilo? Falou!